scores. That's all I do, she says. She says, $10 per head, $15 for half and half. She says, 3 hits a day and 35 per. You say that's 7 tricks a day at least. But she says, sometimes I get lucky. Once this guy gives me a bill and a half just to eat me. Only time I ever came. Only time I ever came. You figure you can save her. Que é, pessoal, vocês viram este vídeo pouco antes, vocês têm-me estar a perguntar-se quando é que eu estou. É mal, vocês lembram-se que em janeiro vim para aqui, para a Bélgica, a tentar arranjar emprego. No segundo dia, para quase tive problemas com a bófia de Pilsen, por causa de estar a filmar. É mal, voltei hoje à Bélgica para passar o Natal. Claro, vocês estão a ouvir isto já que é em janeiro. Pronto, ou seja, vai ser posto no meu canal na altura que eu já estou em Portugal, em casa. É. Mesmo, não sei se vou conseguir fazer muita coisa aqui. Pronto, estou a usar agora o telemóvel, que é um bocadinho mais, como é que ia dizer, mais não tenho mais tanto nas vistas. É malta, agora vou aqui a um sítio. É mal. Pronto, já fui ali ao Bruno Food Corner para tomar um expresso. Ah, não era expresso que eu devia ter pedido um descafeinado, porque o expresso é muito forte. Vou comprar umas coisitas para comer enquanto. Para comer durante o dia enquanto estou aqui. Bem mal, não sei se vou poder mostrar tanto, porque este vídeo vai estar muito desorganizado. Meus amigos, isso agora é para a imagem da câmara, porque o telemóvel. Para vocês plantar tipo, nós vamos arranjar problemas outra vez, não. Desta vez malta, estou onde? Vamos a mostrar já com as próximas imagens.
Mince triche, mano. É, visitar Mince triche. Era o que eu queria mostrar-vos no vídeo que gravei no início do ano, só que depois daquelas confusões todas. Pá, tiraram-me o ânimo, mas hoje. Estão a ver, lá atrás. Hoje e neste vídeo, pois é. Apesar de ser ainda o primeiro, enquanto o primeiro vídeo das minhas férias de Natal, pá, este é o segundo dia que estou no estrangeiro. Vamos entrar agora aqui numa ruazinha que tem shoppings e outras cenas quaisquer. Bem mal. Aquilo ali é uma biblioteca. Vou lá mostrar. Vamos lá ver. Ok, vou mostrar-vos. Tudo aí. Não, está lá. Uma biblioteca. Vejam bem, arcos ogivais. A abóbora lá em cima vai terminar ali. Pôr um bocadinho em prática no conhecimento em turismo. Com vocês. Vocês estão a ver estes pilares que suportam os arcos ogivais e a abóbora. Para imaginar-se um pedacinho disto soltar-se, a biblioteca vai toda abaixo. Pois é. Vejam bem a arquitetónica disto. Mais um centro comercial. Vejam bem isto. É, pessoal, não sei se vocês conseguem ver-me ou não, pois eu consigo ver-me bem, já que eu estou com o telemóvel e o telemóvel está partido. Espero que tenham gostado de ver a parte de Maastricht. Aqui na zona da Bélgica, malta, um bocado complicado. É, também hoje é dia de Natal, eu vou aqui outra vez ao Bruno's Food Corner. Espera aí, vou mostrar-vos agora com a imagem um bocadinho melhor.
nas imagens mais atrás, vocês não conseguiram ver lá muito bem, vou tentar mostrar um bocadinho do estabelecimento lá dentro, ok? Vou lá, vou por aqui algumas coisitas. É só desde anteontem que soube aqui de uma cena. Pronto, eu ontem não vim aqui, mas venho hoje. Aqui malta, a partir das 5 da tarde daqui, vocês podem comprar 5 bolos, mas só pagam 4. Já viram? Fogo, era melhor que compra 5 e paga 3. Não era? Mas aqui pronto. No entanto, que isto é uma daquelas cadeias de lojas, barra, bombas de gasolina abertas 24 horas por dia. Pois é, eu costumo ir para a cama perto das 5 da manhã daqui. Pronto, estou habituado a ir às 4. Aqui eu continuo com o horário tudo. É, 4 em Portugal, 5 aqui da manhã. Olho pela... Quando costumo ir à casa de banho fazer necessidades, eu olho pela janela da casa de banho e vejo isto aberto. Já estou a chegar lá. E vou mostrar. Vamos lá então aqui mostrar um bocado do estabelecimento. Lá está, meu. Só não mostrei a parte de onde fazem as pizzas e o caraças. Não queria despachar. Agora aqui dois sacos, um com queque Nutella, outro queque de chocolate e dois croissants de chocolate. Talvez esta seja uma das últimas vezes que eu venho aqui, mas durante estas férias. Eu já estou ansioso para voltar para Portugal, ou seja, no dia que eu vim, quando eu cheguei cá, quando aterramos cá, eu já queria embarcar no próximo avião para ir para Portugal. Porque aqui não me sinto muito à vontade. Mas é que é mesmo. Não me sinto muito à vontade de fazer coisas que eu quero. Como por exemplo gravar vídeos. Aqui se algum de vocês é apanhado com uma câmara a gravar um vídeo, lá as pessoas já começam a chamar a polícia. Pois é, por isso que estou aqui com um telemóvel, que é um bocadinho mais... Dá para pôr a mãozinha mais à frente. Dá para pôr a mãozinha e um bocadinho mais à frente da câmara. E pronto, também tem esta parte, esta câmara frontal. Tá, vamos lá ver se ainda consigo mostrar-vos mais alguma coisinha. Aliás, eu amanhã vou aos karts daqui de Bilzen. Vou tentar gravar alguma coisinha lá, alguma coisinha mínima só, porque aqui na região, aliás, no distrito de Limburgo, aquelas que há aquela espécie de lei anti-youtuber ou caraças. Seja anti-youtuber, anti-turista que gosta de fotografar e o caraças, pá. Há muito disso aqui. É uma das coisas que eu não gosto. É. Esse. Bem, vou então até à casa daqui. Porque para mim, minha casa é mesmo em Portugal, não é aqui, por isso.
já viram agora aí umas imagens nos karts. Eu não andei, malta, porquê? Porque ontem, assim que eu estou a gravar esta parte, um dia depois dos karts, ontem, malta, acordei com enormes dores de costas, também inchando um bocado na zona frontal. Não cheguei a andar, meu. E quero ver se segunda-feira vou à clínica Rifana marcar análises ao fígado, ao pâncreas, ao coração, às costas, ou que seja possível, meu. Tipo, uma pessoa tem que tratar da saúde. Sei que o meu problema é devido ao excesso de peso, especialmente na parte da coluna, nas costas, mas também pode ser outra coisa. Às vezes as dores de costas, pá, podem ser devido ao meu peso, pode ser devido a outra coisa, como por exemplo um osso fora do sítio, seja como for. Pois é, malta, estou agora mais ou menos aqui 48, 49 horas de pisar solo português. Já estou com saudades de Portugal. Ai não. Agora estou aqui a gravar numa parte onde pelo menos não dou muita cana com o telemóvel. Ah, malta. E vemo-nos, pá, não sei onde, mas se calhar mais em princípio no aeroporto de Zaventem. Um bocadinho do aeroporto, um bocadinho entrar no avião e depois Portugal. É, malta, e acabaram as minhas pequenas férias de Natal. Já estou cá em Portugal, já estou no meu computador preparado para editar o vídeo. Bem, mas se vocês querem saber se gostei de passar as férias lá fora, gostei, mas prefiro ter passado o Natal cá em Portugal. Bem, porquê? Pá, é óbvio, o YouTube. Eu sinto falta das lives do YouTube. Talvez no dia que eu estou aqui, que já estou cá em casa, ou um dia depois, ou seja, hoje é 29, se calhar hoje ou amanhã farei uma stream, pá, porque já tenho saudades, porque no meu portátil não aguenta com jogos e muito menos com softwares para fazer lives. Mas pá, foi muito bom, pá. Foi um espetáculo, apesar de ter tido ali 2 ou 3 dias com dores de costas bastante intenso. Só quero ver se esta semana vou à clínica marcar análise para ver
pá, se tem alguma coisa, se tem algum osso da coluna deslocado ou não. Da outra vez que eu tive, que foi em julho, também tive juntamente com a parte da frente, foi mais por causa do excesso de peso, pronto, também pode ser, mas pá, desta vez pode ser também de outra coisa, nunca se sabe, com a saúde não se pode brincar. Claro, marcar também outras análises que eu quero fazer. Pá, de resto, bem, foi porreiro. Pá, não fui este ano, desta vez não fui tantas vezes ao Bruno Food Corner, excepto nos primeiros 3, 4 dias. Pá, mas... Não. Pronto, eu levei o meu portátil, levei a minha PlayStation 3, com jogos e alguns filmes. Claro, o que vimos mais lá foram os DVDs da minissérie A Bíblia, que eu tenho. Claro, pronto, também joguei PlayStation 3, pá, só tinha mais oportunidade de jogar na PlayStation 3 quando meus pais e meu irmão já estavam a dormir. Porque meus pais, durante o dia, quando estávamos lá na casa, pá, eles gostavam, pá, gostavam de ver televisão. Às vezes eles estavam em casa, na cozinha, a falar, eu ligava a PlayStation, punha-me a jogar, para o pai vinha lá a minha brota, dizer, mete-me na televisão. Pronto, parava o jogo, metia. Os pais ficavam ali a ver, depois quando eles voltavam à cozinha, eu, pronto, aproveitava a situação para, ao fim de uns 20, 30 minutos, aproveitava a situação para voltar a jogar na PlayStation. Depois o meu pai vinha, então, Zé, já tiraste isto? Então, e claro, eu disse logo, então, se vocês não estão aqui a ver, porque é que não posso jogar? Mas pronto, foi bastante porreiro. Claro, continuei para a cama, bué da tarde. Lá eram 5 da manhã, cá eram 4, em Portugal. Bem, tenho aqui a minha mochila por desfazer. É claro que já tirei algumas coisinhas, já tirei uma pen e a câmera, claro. Já tirei a pen para passar algumas coisas para o computador. Só falta aqui depois passar as cenas da câmera para ali. Ok, este clipezinho, esta partezinha final. Já fui buscar outra parte à Google Drive, porque a parte do avião vocês viram, tive que mandar pela Drive. Bem, mas vamos então fazer aqui um unpack disto. Vejam bem. Adivinham quantos quilos está aqui? Está aqui 6,5 kg, quase 7. Bem, vamos começar aqui pela frente. Claro, aqui, pronto, tem cabos e carregador do portátil. Não tem mais nada. Nesta bolsa aqui só tenho o teclado. Pá, e uma coisa bastante engraçada, malta. Naquela cena das bagagens. As bagagens não. Quando vocês passam aqui no aeroporto, vão viajar, passam naquela cena que é o ponto de controlo. Vocês têm que pousar vossas coisas no cesto. Pronto, cá no porto tem essas máquinas. Pronto, e em cada máquina, após passar aquele laser, tem duas rampas. Uma rampa, uma que pode seguir em frente e outra que é para fazer a revisão. E não é que a minha mochila, tanto ouvi para lá, ouvi para cá, foi para a revisão. Ah, pois, tudo por causa da PlayStation, claro. Porque a PlayStation tem aquele laser, pronto, acusa qualquer coisa. Pronto, tem aqui, ó, o teclado. Bem, claro, ó, para lá. Aliás, eles viram que, pronto, que era a consola, deixaram passar. Console e portátil e os jogos. Pronto, o teclado que eu usei lá. O rato que eu usei lá, que o meu pai arranjou. Tinha para lá, deixei-o lá. Porque para mim é, o que foi comigo ao cima, vem comigo ao baixo. E agora aqui. Bem. Tem aqui. Tenho isto mais ou menos na forma que deixei. Claro, tive que voltar a colocar o porta-lápis, porque a pen estava no porta-lápis. Oh, isto foi tudo assim, ó. Eu vou ligar aqui esta luzinha da frente. Espera aí. Ups. Ah. Tudo assim, ó, bem organizadinho. Eu sei que a minha mãe, na altura, quando estávamos a preparar para ir, disse que não iria caber tudo. Não cabe tudo, ó.
Homem que é homem arranja. Porquê? Porque homem que é homem, quando vai viajar de férias, gosta de levar o portátil, leva a PlayStation, é capaz de levar aquela mantelada de jogos da PlayStation, da PlayStation 3 e da 2. Tenho mais da 2 do que da 3, pronto. Aqui tenho porta-lápis. Levei, claro, os dois discos externos. Eu vou pousar ali. Levei os dois. As pilhas da cá para a câmara, se fosse necessário, mas não foi preciso. Depois tem aqui as pens. Bem, uma delas está aqui. As outras três estão aqui. Tenho aqui esta, de armazenamento. Tenho uma que é do áudio. E outra que era o wireless de internet para o portátil. O wireless do meu portátil está todo lixado. Pronto, vou pousar este lado. Bem, também tens aqui, ó. Filmes e jogos. Pronto, levei a série da Bíblia. O Senhor dos Anéis. A trilogia, claro. A Múmia, A Casa das Coelhinhas, Las Bandidas, levei tanta coisa. Claro, como é que eu sabia onde é que estavam os jogos? Eu tenho aqui uma coisinha, não sei se vocês conseguem ver, uma coisinha ali muito preta, no meio dos CDs, é chamada, chamo a divisória. Pronto, oh, vocês podem ver aqui, ali em último, que está ali por baixo, é DVD. Depois tem esta coisinha preta, a separar os DVDs dos jogos. Pronto, vou voltar por isto aqui, depois eu arrumo isto. Mais, PlayStation 3, mas claro, um comando, este não é o original. Já estava a meter a mão na outra parte da mochila. E o comando original da PlayStation. Mais, levei também a PlayStation 3. Daqui um bocadinho vou montá-la. Eu tenho ali um jogo, dois jogos para acabar. Um é da PlayStation 1 e o outro é da 3. Talvez vou tentar arranjar o da 3 para a versão de PC. Mais, é lá. Virar assim. É. Eu não posso mostrar a revista, senão o YouTube corta-me o vídeo. Depois tem aqui, claro, o portátil. Pronto. Aí está. É, pessoal. Espero que tenham gostado deste resumo das minhas férias. Sei que estes últimos 10 minutos foram muito chatos, porque eu queria também dar aqui a minha opinião. Por isso, malta, até uma próxima!